Aqui é do lado. Eu cheguei lá, ele com a cachaceira aqui não, veio ver que o tua mulher quer aqui. Rapaz, não sabia que ele era... Não passa um cachaceiro. Oi. É, mano, aquele chimpanzé. Não pode não gostar não, pô. O cara é irmão do rapaz maior. Outra grande lá. Pode tapar. Não gostar não, pô. Galera, estamos aqui no baixo do Leonel, meu amigo Léo, caçador. E aí, galera? Johnny Fidelnice. Fidelnice porque ele é jungolozinho. E o meu amigo Bodega, nunca tomou uma. Chegamos agora, hein, galera? Armamos os enganchos ali, ó. Pode ver lá. Armamos os enganchos. E os peixes que nós pegamos. Chegamos agora, hein? Armando os enganchos e o peixe caindo, ó. Quantidade de peixe que nós pegamos aqui, ó. Na caixa. Fora do sapé que tá tratado. Daqui a pouquinho eu vou fazer outro vídeo mostrando aqui o... Viu? Ó, aqui trouxemos uma perigosa pra... Viu? Dar o grau. E o Regis Carambolo e o Felipe não vieram por quê? Porque é sem futuro, rapaz, esses dois homens. Felipe também. Felipe é outro, é dominado, mano. Lascou, foi tudo. Dá uma olhada, ó. O espeto tá no gralho. Os caras estão correndo aqui uma gambiarra. O fogo tá ali, ó. E o peixe tá ali, parece... Léo agora vai botar os peixes no espeto, né, Léo? Botar o peixinho no espeto aí, o Léo. Acaba estão fazendo aqui o rancho. Bem feito. Vá dando seu like, compartilhando nas redes sociais para fortalecer o nosso canal no YouTube aí. Quero mandar um abraço esperto à galera do grupo Passeio da Pesca, seu Tonico na janela e galera da sede de seu Raimundo. Viu? A boca aqui sabe é botar o peixe no espeto, não? Que é treinado, ó. Aí. Aí, ó. Treinado. Gralho. Agora eu vou mostrar aqui o lugar que nós estamos pescando aqui, galera. Pra vocês verem aqui. Aqui é a estrada do povoado da Água Preta. Viu? Olha. Baixo do Leonel, já chegando por fora da Água Preta. Isso aqui é abaixo do Leonel, onde passa essa boeira aqui. Respeitada. É isso aí, estamos por aqui. Os enganches armados, uma correnteza grande aqui. Já são praticamente umas 4h40 da tarde. E estamos por aqui, viu? Até as 8 da noite estamos por aqui. Daqui a pouco vamos dar uma olhada no enganche que nós botemos ali. Agora a correnteza tem que jogar ali, ó. Onde a água está mais calma, ali que é o lugar. Só piaba. Deu fraco, deu fraco. Vamos guardar os enganches, tirar os enganches d'água, viu? Hã? Repara se ela tem algum aí, Léo, repara aí. O peixe tá no espeto. O fogo tá pegando. Daqui a pouquinho eu vou comer peixe assado, viu? Vou mostrar pra galera outro vídeo. São 3 vídeos. Tamo junto. É isso aí. Mais um acampamento aqui, pescaria. Meu amigo Johnny, Bodega e o Léo Caçador. Dê seu like. Já mostro aqui à noite. Eu vou filmar à noite aqui os peixes assados, nós comendo peixe. E isso tirando os peixes do engancho.